Ela é empreendedora e diarista. O nome dela é Jéssica Cardoso. Eu estou muito feliz em recebê-la. Igualmente, Gina, boa tarde. Boa Obrigada pelo tarde. convite. Obrigada a você por ter vindo. Tendo em vista o adiantado da hora, eu vou fechar a minha boca e vou deixar você dar a sua aula, Jéssica. Bom, vamos lá então. Vamos lá. Vou fazer algumas dicas bem simples. Todo mundo tem em casa que eu vou utilizar. De Então, limpeza. vamos lá. Vou começar na limpeza do vidro. Ah. Muitas pessoas têm dificuldade em limpar vidros. Bom, primeiramente a gente vai usar uma esponjinha de aço fina. Quando o vidro está muito engordurado, eu utilizo a opa. Acontece. Eu utilizo a esponjinha seca no vidro seco. Olha. Isso eu utilizo geralmente no box do banheiro, que é onde tem mais gordura. Razão. Bom, caso o vidro esteja engordurado, então iremos fazer movimentos circulares no vidro seco com a esponja seca. Faz pra gente ver, por favor. Bom, Tá. faremos o movimento, removeu toda a gordurinha. Vocês vão colocar, vão fazer uma misturinha de água, 3 colheres de detergente. Ah, o detergente da pia. Isso. Tá. Eu costumo utilizar o neutro. Tá, pra tirar a gordura mesmo, né, Jé? Isso. Utilizo também 5 colheres de vinagre branco. Isso é muito importante, pessoal. Tem que ser o branco, tá? Bom, fez a misturinha. Que é barata. E muito simples. Barata. Pegou a esponjinha que não risca, gente. O bombril não vai riscar, né? Se ele estiver seco, não. O Molhado já vidro tem que risca. estar seco E e a o. esponjinha também. Isso é muito importante. Se Perfeito, o vidro Jé. estiver molhado, Não risca passa. todo o vidro. É muito Você importante perde o essa vidro. parte. Então, pegou a esponjinha, limpa seu vidro Dos normalmente. dois lados, né? Falando de boxe. Isso, quando for no banheiro, quando for do box, os dois lados. Bom, passou, limpou. Aqui no caso eu vou passar o paninho para remover. Seco ou úmido? Aqui eu estou passando seco, Em casa. mas o ideal é lavar o vidro. Perfeito. Lavou o vidro, passa um paninho de microfibra ou um paninho que não solte pelo para finalizar. Porque se você não passa o paninho seco, vai ficar todo aquele espingadinho, De todas aquelas água. manchinhas. Então, o paninho no final para finalizar é o É ideal, essencial. essencial. Tá. Então, bombril seco no vidro seco. Se tiver molhado, vai Isso, riscar. exatamente. Faz a misturinha, depois seca com um paninho Com limpo. paninho, Arrasou, isso. Jé. Bom, a próxima dica, pessoal, eu garanto para vocês que todo mundo vai fazer em casa. Bom, aqui eu vou utilizar. Eu esqueci como que chama esse. Bom, Isso serve. daqui, que eu também esqueci o nome, é isso daqui, ó. Cesto, muito. Isso. Ai, nada como ter Serve assistentes. para inox, serve para grelha, serve O que que para você as vai bocas do ensinar? fogão, para remover toda aquela sujeira Gordura. grossa, que não Mentira. sai nem na buchinha e nem na. Ops, fugiu o nome. E nem na palha de aço, Tá. tá? Então, nós vamos precisar de um saco de lixo Tá. e amônia, pessoal. Nada mais. Vocês vão colocar o que vocês querem limpar dentro do saco, Grelha, grelha, as partes do aquela fogão, parte de dentro do do forno. forno, isso. Arrasou. Colocou dentro do saco. Você pode me dar uma mãozinha Até duas. segurando? Bora. Não precisa espalhar amônia, pessoal, Agora a amônia no. tem um cheiro forte, afasta. Isso. Senão você tomba pra trás. Isso. Joga amônia no saco. Ela jogou por cima só. Isso. Você Não pôs tudo? precisa. Coloquei tudo. Fecha bem o saco Eu não e tô deixa acreditando. agir por 24 horas. Tanto que só isso vai tirar, Jé. Só isso. Agora eu vou tirar do saco. Aqui eu já deixei 24 horas para vocês verem a diferença que dá. Amônia compra onde? Em farmácia, né? Farmácia, isso. Amônia, pô. Ó, Amônia, eu vou pô. deixar essa aqui no cantinho. Também vou deixar aqui. 24 horas aí. 24 horas. Eu achei que você fosse chacoalhar. Não precisa. Não precisa. Depois que você abre, que você tira do saco, é claro que você vai finalizar passando uma buchinha ou uma palha de aço. Até para tirar o cheiro da amônia, que é forte. Isso. Já ficou tonta com a amônia? Ah, ela é bem É forte, dá uma forte, viu? tonturinha. É bom usar máscara, viu, pessoal? Rasga, Jé. Então, é que tem produto aqui dentro.
Eu deixei de um dia para o outro. Nada justamente. Como quem sabe, né? Eu já ia rasgar, ia pestear de amônia tudo, ó. Especialista é especialista. Pessoal, muito cuidado quando for mexerem com esses produtos, por favor. Você não sempre... deixe perto de criança. Você sempre usa luva? Ao cheiro. Muito bom. Ó. Vai, Jé. Vai, Jé. Pessoal. Fica novo. Novo em folha. Não vou mostrar muito por causa do cheiro. Não, mas eu quero ver. Ó, não, cuidado, a gente quer ver. Não, a gente faz assim, ó. Cuidado, não derrubar, não, então. Não, tá aqui, ó. Isso. Ó, pessoal. Tá novo. Nove em folha. Daí, Jé. Aí em casa vai direto pra água. Isso. Direto pra água. Deixa eu passar um pouco. Se a gente ficar tonta, é amônia. Bom, também não é assim, estamos brincando. Próximo passo próximo. É limpar o sofá. Eu vou precisar. Que tipo de limpeza no sofá? Sujeira do dia a dia ou brigadeirinho? Do dia a dia, qualquer tipo de sujeira. Bora. Eu costumo fazer essa misturinha para qualquer tipo de sujeira. Tá. Bom, eu vou utilizar água. Nossa, já aprendemos. Limpar vidro. Vou utilizar sabão de coco. Aqui eu tô usando o ralar, eu ralei ele. Uhum. Porém, o ideal é o líquido, pessoal. Tá. Tá. Então, sabão de coco. Mas na falta do líquido, rala e vai, isso, né? Isso, exatamente. Porque em muitos lugares não encontra o sabão de coco líquido. E ele é um pouco mais caro. É. Então, rala que... Sim. Vocês vão utilizar 5 colheres de vinagre. O mesmo vinagre branco do vidro. O mesmo vinagre branco. Gente, o vinagre branco é ótimo pra tudo. Não deixe faltar em casa. É ótimo, é ótimo. Bom, aqui eu tô usando 5 colheres de amaciante, da sua preferência. Pra limpar Fez o sofá. A misturinha, mistura bem. Que tipo de tecido, Jé? Olha, eu uso para todos os tecidos essa misturinha. Porém, você tem que tomar cuidado na hora da limpeza para saber o tipo do material do seu sofá. Você não vai poder usar uma buchinha dessa no seu sofá de couro. Olha, isso daqui não, vai estragar. Porque a seda é muito dura. Sim. Aliás, isso daqui acho que em tecido nenhum, hein, Jé? Só se for um tapete. Sim, é. Pro né? Tapete. Tapete é. Dá. Uhum. Eu adoro fazer faxina, Jéssica. Ah, eu adoro também, viu? O que que você quer? Eu vou utilizar essa buchinha aqui. Bom, posso fazer aqui Bora. Nesse sofá? Onde você quer? Pode ser aí nesse sofazinho. Venha. A Jéssica é danada, Bela. Vem pra limpar e limpa. Ó, eu vou fazer aqui nesse pedacinho. Vai. Ó, ela molhou a buchinha. Kelly, isso. Chegou? Chegou. Tô misturando um pouquinho melhor aqui por causa do sabão. Tá. Aí que você falou que é preciso uma delicadeza, isso. Né? Isso. É muito importante a delicadeza nessa hora. Você... Também não pode usar a parte que... Verde. Isso, a parte verde no sofá, porque senão vai danificar. Ô, Jé, mas você vai numa área grande já, hein? Pode fazer assim mesmo? Bom, eu vou ficar aqui só nesse Sim. pedacinho pra não, né? É, bom, pessoal, aqui vocês vão fazer isso no sofá todo onde estiver sujeira, tá? Vão passar o paninho. Limpo, seco. Isso, limpo. Sempre, sempre com um pano úmido, perdão, e depois finaliza com um paninho seco. Tá. Aqui eu tô passando só o seco. Já dá pra ver que limpou, hein? Dá nada? Só um pedacinho aqui, ó. É. Porém, dá resultado. Pode fazer que é garantido. E não vai estragar. Arrasou, não já. Vai estragar. Pronto. Maravilhosa essa dica. Ah, lembrando que antes da limpeza do sofá, antes de fazer passar essa misturinha, é importante passar o aspirador. Caso alguém não tenha aspirador em casa, pode utilizar um removedor de pelinho, algo do tipo que ajude a tirar os pelinhos antes de começar a sujeira superficial. Isso, exato. Tá. E aqui, Jé, só vai dar tempo da gente fazer esse. Volta. Outro dia. Claro, claro. Então pronto. Esse pra que é? Esse daqui seria pro carpete. Eu posso passar pro do limão, então? Venha. Que é muito mais interessante. Venha, Jéssica. Pessoal, a dica do limão é o seguinte, para quem está com a tábua, lixinho sujo, o lixinho geralmente fica com aquele cheirinho forte, restos de comida no prato,
espremer o limão no prato. Já na deixa sujeira. Por alguns minutinhos. Na tábua, a mesma coisa. Qualquer limão? Eu acredito que esse seja o melhor. Tá. É, passa o limão por toda a tábua, deixa uns minutinhos para agir e lava normalmente. Pro lixinho, você faz só uma isso misturinha. Tira, Gê. Ele ajuda muito. Tá. Ele vai remover toda a gordura. Tá. Por isso que você tem que finalizar no buchinho, né? Na limpeza normal do dia a dia. Pro lixinho, pessoal, para tirar aquele odor, para tirar toda a sujeirinha mais pesada, você vai utilizar sal no vinagre. Aquele vinagre branco maravilhoso. E espremer limão. Vai jogar dentro do lixinho, vai deixar agir por alguns minutos e lava normalmente. Deixa eu ver. Ah, só isso? Só isso. O limão, já gente... Já dá um cheiro de limpeza? Dá sim. O limão, ele ajuda a limpar talheres. O limão é ótimo para várias coisas também. Bom, aqui você pode... Nós podemos utilizar o limãozinho espremendo aqui. Já no talher limpinho. No talher. Vai dar aí brilho. Você deixa por alguns minutos também. E finaliza com a palha de aço com limão. Tá. Você vai ver o brilho que vai dar. Não tenho dúvidas. Maravilhosa, é isso, né? Jéssica Cardoso, empreendedora e diarista e artista de televisão. Porque te deram Obrigada. Uma missão, ó. Pá, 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 e ela veio. O Instagram dela é Odete Diarista. Se o seu nome é Jéssica, por que, que o Instagram é Odete? O meu Instagram é Jéssica Cardoso. E que Instagram é aquele? Esse é da Odete, odete.com.br. Tá. É do site das diaristas. Odete.com.br é o site. O Instagram da Jéssica, qual que é? Jéssica Cardoso. Jéssica Cardoso, Cardoso com S. Isso. Jéssica com J. Jéssica Cardoso é o Instagram dela. Eu vi que você colocou uma foto nossa, até curti já hoje cedo. É, gostaria de falar também, se o pessoal se interessar em ver... Opa, perdão. Em ver olharem mais dicas como essa, é só acessar o site da Odete, odete.com.br. Lá tem várias dicas bacanas de todas as diaristas do Brasil. Olha que legal! Sim. Dicas de pessoas que já colocaram em prática. Sim, exatamente. Maravilhoso esse site. Odete? Odete.com.br. Muito simples. Odete era o nome da minha avó. Ai, que legal. Odete.com.br, dicas de diaristas. Um nome poderoso. De todo o país. Prazer em te receber. Igualmente. Aqui. Até breve. Até. Tá. Obrigada. Bom?